Vamos mudar de assunto agora, gente, porque eu vou dar um alô para dona de casa ou o maridão que gosta, sabe do quê? De cozinhar. Eu adoro estar na cozinha, viu? Nada melhor do que aquela comida bem temperadinha. Eu gosto de bastante tempero, mas você aí sabia que o tempero não só dá sabor, como também pode ser um amigo da minha, da sua, da nossa saúde? É isso mesmo, quem vai explicar tudinho pra gente, direitinho, nos mínimos detalhes, direto lá da feira de Jaguaribe, é ela, a Glaucinha Araújo, que também é uma ótima cozinheira. Eu sei que você manda bem na cozinha. No final do ano passado, eu fui na sua casa levar um salgadinho, ela tava assim, ó, pronta na cozinha, de avental e tudo. Não é não, Glaucinha? Oi, João. Pois é, gosto muito de cozinhar e tempero é vida, né, na comida. Mas a gente precisa ter muito cuidado na hora de colocar o tempero, porque demais estraga e faz mal. A gente não foi para a feira de Jaguaribe hoje não, porque está chovendo. Aí eu vim aqui para o mercado público de Mangabeira para a gente falar exatamente desse assunto, que é um assunto que toda dona de casa e dono de casa também, né? Porque tem muitos homens que vão para a cozinha e entendem muito de tempero. Mas será que vocês aí de casa sabem o que é que o tempero pode fazer? Porque como o João falou, alguns temperos, eles fazem bem para a saúde quando misturados aos alimentos. E outros não fazem não, viu, gente? Por isso é que a gente convidou para essa conversa o nutricionista que já está aqui ao meu lado, que é o Rodrigo Brasileiro. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, Glaucia. E eu quero logo saber, a gente já está aqui, ó, com um montão. A gente sempre diz assim, cúrcuma é excelente. Qual o cuidado que eu tenho que ter com a cúrcuma? Então, ele até hoje, os estudos que são benéficos, né? Evitando câncer, então, principalmente pelo poder antioxidante, analgésico, né? Traz inflamações para os idosos, principalmente. Mas a gente também tem que dosar e pensar assim, num contexto geral. Porque quando se fala de um tempero, as pessoas caem na moda de usar só ele. E a gente sabe que desde a época do descobrimento do Brasil, os temperos eles foram que disseminou a cultura e pelo poder deles, né? Nós temos aqui orégano, temos o louro. O orégano que ele pode ser utilizado para a saúde da mulher como contexto assim benéfico, né? Porque ele é antioxidante, anti-inflamatório, ele que também vai ser bactericida. Então, até banho de assento é recomendado, chá. Então, orégano sempre é bem-vindo, pode consumir à vontade. Como também o louro. O louro, que é geralmente, culturalmente, é utilizado na feijoada, mas é recomendado que a gente utilize ele em pó, em outro formato, porque a gente consegue uma quantidade boa, interessante, passando seus benefícios para o alimento. Pode ser feito arroz, feijões, né? Em algumas massas, em alguns recheios, carnes e frango, peixes, pode ser temperado com ele também. E aí ele tem a vantagem, né? Que ele vai tratar o nosso fígado, melhorando a digestão e desinflamando. Já nós temos aqui o coentro, a semente do coentro, que é um excelente antioxidante, mundialmente hoje reconhecido como um grande aliado no tratamento do câncer também. E se a gente puder fazer o consumo, mas há pessoas alérgicas também. Podemos pensar agora em alimentos que são emagrecedores, né? Como as pimentas, por exemplo, e o alho, sendo que associado é excelente. Então, nossos temperos são riquíssimos, né? Principalmente na nossa cultura, tanto a nível nacional como nossa condição de estadual, municipal, na nossa sociedade. O colorau é uma cúrcuma também, né? Principalmente se a gente utilizar ela de forma in natura, é bem interessante. O sabor é diferenciado, ou seja, existem algumas misturas também que vai modificando esse alimento. Que se a gente não tomar cuidado na mão, né? E quem vai consumir, algumas vezes a cúrcuma ela pode ser adicionada de amido. Então vocês podem olhar no rótulo que ele vai estar lá adicionando de amido. E se for um diabético, fica complicado fazer o consumo dele. O ideal é que o alimento esteja in natura, né? Como os famosos temperos hoje da moda, né? Que nós temos aí. Pega marido. Exatamente. Eles têm um atrativo porque é prático. Então você encontra ali
orégano, alguns outros condimentos, né, pimenta, que vão ser saborosos, vão combinar, mas há o sódio, que é o sal bem alto, né? Então, os hipertensos, idosos e a gente também que é jovem, né? Posso me considerar jovem? É sim. Então, o sal, ele a gente tem que dosar, ter cuidado, porque vai aos poucos, se não tratar da alimentação, ele vai, aos poucos, vai destruindo suas veias, você vai perdendo a capacidade de bombeamento do sangue e aí a hipertensão se instaura. E ao longo da vida fica irreversível, né? Então, o que a gente tem que fazer é tomar cuidado na hora de usar. Sim. E eu gostaria de abrir um parênteses bem interessante para esse alimento, né? É muito interessante, mas nós temos que ter bastante cuidado. O alho, ele é um antiagregante plaquetário. O que significa isso? O sangue afina. Então, geralmente, os médicos prescrevem uma medicação chamada AS, né? Bem conhecido. Isso. Acredito que toda criança pegava porque era docinho, consumia. Isso. Eu acho que você fez isso, né, Glaucio? Tudo. Também. E aí o legal é que tem que ter cuidado, porque se consumir alho em excesso e você está usando, é idoso, usa geralmente para prevenção de doenças do coração, infartos, até porque consumiu muito sal, né, antes e instaurou a hipertensão e o coração que vai sofrer. Então, se você consome bastante alho, se estiver fazendo uso de ômega 3 e o AS, o sangue vai ficar muito fino e se a pessoa sofrer um corte, ele vai ter, pode chegar até óbito, né? Porque o sangue, ele perde a capacidade de agregar, né? Que é a coagulação do sangue, agregante plaquetário. Agora, o tempero que é mais popular aqui na Paraíba, principalmente, é o cominho e pimenta. Então, o que é que você me fala desses dois? Eu sou daqui da Paraíba, do chão, da terra. Mas aí o cominho, desde quando eu iniciei a gastronomia, eu vim inicialmente, né, para a nutrição pela gastronomia, eu sou gastrônomo também, sou especialista em plantas medicinais e fitoterapia, especialista em esporte, especialista em clínica. E o cominho eu não recomendo, gente, por quê? Mesmo que estejam enraizados, temperos, né, o sabor é bom para quem gosta, né, quem é daqui da região gosta, um bode, né, feito com ele, é característico esse tempero, mas ele é indigesto, né? Ele pode ser tóxico para o nosso organismo, principalmente se pesar na mão. Tá certo. Pô, muito obrigada, tá, Rodrigo? Muito obrigado vocês também pelo convite. Até um breve, viu? E se precisar, pode me encontrar no Instagram, dr.rodrigobrasileiro, viu? Arroba lá. Tá certo. E olha só, você aí de casa, espero que você tenha entendido direitinho, tá? Porque é tudo demais, minha gente. É veneno. Eu volto contigo, João. Disse tudo, Glaucinha, disse tudo. Obrigado, obrigado pelas informações. Também agradeço aí o nosso convidado, viu? A minha mulher até substituiu, ela usa o chimichurri pra tudo. Aquele sem sal, inclusive. Pra tudo, não coloca nem sal mais na comida. Uma dica muito boa pra você também, viu, dona de casa? E meu amigo também que cozinha.